Temos a liderança! Reconhecimento procurando alvos. Inteligência subiu, atacando aeronaves do inimigo. O pacote de ajuda está a caminho. Protejam a zona de entrega. Caça caminho, lançando rajada do alvo. Voo de contra-inteligência concluído. Voltando à base. O Aizon está pronto. A missão de combater o Aizon está em andamento. As ordens. O pacote de ajuda está a caminho. Protejam a zona de entrega.
reconhecimento subiu, atacando as aeronaves do inimigo. Gol de contra-inteligência concluído, voltando à base. Vou atrair os tiros dele. Contra-reconhecimento concluído. Voltando ao campo de pouso. Aeronave, contra-reconhecimento está pronta. O avião de reconhecimento decolou, atacando a aeronave inimiga. Voltando à base. Inimigo abatido. Reconhecimento procurando alvos.